down now. Oh, man. Ah, leki, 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 leki. Ele é muito maneiro, qualquer pode mandar. É a revelação aqui no Rio de Janeiro. Se você aprender, vai mandar o tempo inteiro. Pois as comunidades, esse passinho já estourou. Dança até titia, vovó e também vovô. Mas preste atenção, agora vou te ensinar o passinho do volante pra você também mandar. Ah, leleque, leque, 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 leque. Girando, girando, girando pro lado, girando, girando, girando pro outro. Ah, leleque, leque, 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 leque. Girando, girando, girando pro lado, girando, girando, girando pro outro. No passinho do volante, quero ver o baile todo.